falar que estou lá onde está no caminhão do peixe, da fila, a gente chegou. Tá, tá, quer falar contigo, uma coisa. A moça caiu no rio, ele falou pra você, eu falei, porra, tá certo, vou, porra, pra que tem uma coisa que você tá na frente, ó. Isso aqui é brabo, não é? Fica perto. Não quer saber de novo, é. Canário de rio. Torreia na piscina. Não, papo. O grupo é grande, não, não, não. Você falou? Piscina da porta. Não, não, não.